Vai ser uma coisa mesmo pra chegar lá no setor 1 lá e até pra quebrar. Vocês vão ver. Como o Salgueiro tá falando Rio no cinema, a gente tem que viajar. Onde está? Diz aí. Na porta sua que na veio descobri. Na busca o bonde da Lapa, Madame Sata. Peguei na meu cabelo, de quebra até de manhã. Onde está? A arte de tirar do papel e trazer pra realidade, né? Eu sou o queiro, o Oscar sempre é da academia. Alisa a perna! Vamos travar, agora eu vou fazer. Cinema e samba tem tudo a ver, porque samba é a contação de uma história e cinema é isso também. 7, 8. Paca, tica, taca, tica, taca, tica, taca, tica, pá, pá, pum, pá, samp. É muito forte ver um cara parar e olha pra mim. Eu tava sambando muito bem, daqui a pouco eu paro e quero que você bate palma pra mim. Só que eu faço isso de uma maneira, dançando. E as pessoas, querendo ou não, têm que bater.